Olha isso aqui, galera. KDX na água, cuidado, cuidado.
YouTube e se inscreva, galera. Sempre uma boa aventura. Aqui, rapaziada, tamo indo. Todo cuidado é pouco aqui, rapaziada. Freio tá no chão, acelerou demais, tá no chão. Perereca, piloto de Garibaldi, galera, meu parceiro ali nos 12 km de trilha hard, concluído com sucesso, galera. Oh não!
Oh não! Volta e vem de novo. Só porque eu havia gravado ficou nervoso. Vento gelado, rapaziada, aqui em Soledade. Chuva e frio. Lá vem perereca de novo. Perereca de Garibaldi. Vem na Caxias. Segunda tentativa. Um desafio aqui na finaleira da trilha. Pra quem tem braço ainda, vai embora. Aí vem. Aí, vem bem louco, bem louco. É, com todo o gás ainda. Cuidado as pedras, guri. Eu ia falar, eu tava falando. Ai, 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 ai. Tu vê o que as pedras fazem, né? Não, chega pra lá. Acho que desce lá. Ó, desce ali. Desce por aí. Aí vem perereca pra cá, perereca. Se juntaram os dois ali. Pode abandonar. Uma boa aventura. Chegamos na finaleira. Tu não tem mais o que fazer. Lá a moto aí no sítio, cara. Ah, tá bom, tá bom. Só o primeiro. Tá mandada pra lá e pra cá. Imagina se fosse inimigo. Finaleira, quinto Solelama. Isso aí, galera. Solelama com lama, com chuva, com frio. Chuva, lama e frio. É isso aí, Lagão. Isso aí. Vem, Vini. Amém, senhor. Obrigado. Valeu, galera. Ano que vem esperamos todos vocês, hein. Isso aí, Loucos Pro Trilha 71, sempre uma boa aventura. Abraço. Aê, gurizada. De volta, galera. Trilha concluída com sucesso. 75 km. Hoje lavamos a alma. Hoje o bicho pegou, galera. Toda aventura vale a pena. Isso aí, galera. Voltemos, Loucos Pro Trilha 71.